Que a paz do nosso Mestre possa estar com todos nós. Nesse vídeo, vamos refletir sobre a comunicação de um espírito, uma psicografia recebida pela médium Cristiane Ferreira, no Centro Espírita Luz da Verdade, na cidade de Palmelo, no estado de Goiás, na data de 28 de novembro de 2021. Eis o relato do Espírito. Está queimando. Foi assim que tudo começou. Eu estava em casa. O fogo surgiu não sei de onde e devorou tudo, tudinho, inclusive eu. Quando eu vi, estava torrado e eu gritava: está queimando. Mas ninguém me ouvia. Pelo contrário, à minha volta estavam muitos como eu, reclamando seus próprios problemas. Passou muito tempo até que, ao invés de gritar, eu resolvi rezar e pedir a Deus o socorro. Aí sim, aí eles chegaram. Não pareciam bombeiros e sim anjos. Cuidaram de mim, apagaram o fogo, me deram um lenitivo para minhas dores, me colocaram em uma maca, me trouxeram para cá. Hoje eu sei que eram enfermeiros, mas naquele momento para mim eram anjos. É assim, eu vivi minha vida esquecendo de Deus, mas na hora que eu me lembrei dele, imediatamente ele me socorreu. Tenho vergonha de mim mesmo. Fiquei preso ao meu próprio egoísmo, à minha vida. Nunca me preocupei com o sofrimento dos outros e, por isso, quando chegou a minha hora, ninguém se preocupou comigo. Fui para um lugar onde todos só pensavam em si mesmos e, por isso, após a morte do corpo físico, continuávamos mortos do espírito, porque mortos já estávamos há bastante tempo. Mas o tempo e o sofrimento, o cansaço de gritar e sentir está queimando, me trouxe de volta para Deus. E após tanto sofrer, resignado, me volto para o Pai, que não me julga, que não me pune, apenas me acolhe, me socorre e envia anjos para cuidar de mim. Veja bem, até quando nós vamos viver apenas preocupados com nós mesmos? Eu não tenho aqui nenhuma autoridade para falar, mas quero alertar meus irmãos e irmãs de que não é Deus que nos abandona. Somos nós que nos afastamos dele e vivemos apenas para nós mesmos, alimentando nosso egoísmo. Eu esperei a dor para me lembrar de Deus. Mas você, meu irmão, minha irmã, você pode fazer diferente. Você pode, aqui e agora, poupar-se de sofrer como eu. Basta lembrar, orar, seguir, rogar a presença de Deus e Ele vai cuidar de nós. Obrigado. Muito obrigado por me ouvir, um sobrevivente. Esse foi o relato de um espírito intitulado Um Sobrevivente, recebido pela médium Cristiane Ferreira algumas semanas atrás. É recente. Essa mensagem, esse alerta, essa advertência
que esse Espírito nos traz, nos oferta, é recente. E ele faz aqui algumas perguntas que nós precisamos fazer para nós mesmos. É urgente que nós respondamos a essas questões. Até quando nós vamos viver apenas preocupados com nós mesmos? Até quando? Porque qual é o resultado de eu viver de maneira egoísta, viver apenas olhando para as minhas necessidades, para os meus desejos, para os meus objetivos? Qual é o resultado? Ele diz aqui. Qual foi o resultado para ele? Nunca me preocupei com o sofrimento dos outros. E por isso, quando chegou a minha hora, ninguém se preocupou comigo. Mais uma vez. Nunca me preocupei com o sofrimento dos outros e por isso, quando chegou a minha hora, ninguém se preocupou comigo. Fiquei preso ao meu próprio egoísmo, à vida toda. Fui para um lugar onde todos só pensavam em si mesmos. Esse é o resultado de quem vive apenas olhando para si mesmo. Nunca me preocupei com o outro. Quando eu precisei, ninguém se preocupou comigo. Lei de causa e efeito. No caso dele, um incêndio foi o motivo do óbito do corpo físico. Corpo físico vai se desintegrar, vai acabar, não vai mais existir. Nós já tivemos muitos corpos físicos. O espírito é um só. Não existe dois espíritos iguais. Portanto, eu, você, nós somos únicos. E se hoje caminhamos pelo plano físico, amanhã caminharemos pelo plano espiritual. Um incêndio pegou ele de surpresa. Desencarnou, despreparado, desprevenido. Não teve cuidado durante a sua caminhada no plano físico em acumular tesouros no céu. Onde a traça não come, a ferrugem não corrói e o ladrão, esse mesmo que tantas pessoas temem por seus bens materiais transitórios, esse ladrão, o tesouro do céu, ele não rouba. Ele gritou, mas ninguém ouviu. Todos à minha volta estavam como eu, reclamando dos seus próprios problemas. Você está em um lugar, rodeado por pessoas, em relacionamento. Faça uma observação em relação ao que ele coloca aqui, reclamando de seus próprios problemas. É assim que você observa os outros? É assim que eles se comportam? E mais, é assim que nós nos comportamos, reclamando dos nossos problemas? Porque eu desejo ser acolhido e ser levado, logicamente, para um lugar bom, feliz, alegre, de paz, de serenidade. Uma cidade espiritual, se possível, a melhor, né? Porque quando a gente vai fazer uma viagem, a gente não escolhe, né?
pior destino. A gente escolhe o melhor destino. Se possível, o melhor hotel, o melhor roteiro, o melhor veículo. A gente faz isso. É natural que ao desencarnar eu deseje ser levado à melhor cidade espiritual. Mas não existe melhor cidade espiritual. Existem cidades espirituais, hospitais espirituais. Isso existe. Mas não há competição entre qual é melhor, qual é isso, qual é aquilo. Mas eu desejo então ser acolhido. Se eu me preocupo apenas com o que eu sou, de maneira egoísta. Se eu vivo reclamando dos meus problemas, sem ter um mínimo de preocupação com o outro, como é que eu posso ser levado a uma cidade espiritual? Como? Eu não estou de acordo com o que acontece na cidade espiritual. Porque lá os mentores, os trabalhadores, os ministros, enfim, todos os cidadãos, por exemplo, de nosso lar, eles têm regras a serem seguidas, diretrizes a serem obedecidas, comportamentos a serem demonstrados por eles mesmos. Como é o meu comportamento? Como é? Porque esse espírito aqui, um sobrevivente, ele desencarnou, passou um tempo longo em região umbralina, junto a egoístas, passou um tempo ainda reverberando no seu corpo espiritual o fogo que dizimou o corpo físico. Ele continuou ainda sentindo as queimaduras, o fogo. Porque o medo, o receio, a loucura, a insanidade toma conta da nossa consciência. E a gente perde a razão. E mergulha naquele processo no qual nós deixamos o campo físico. É o caso dele. Mas sempre há um ponto de virada. Sempre há um ponto em que nós estamos caminhando e a gente vai fazer o retorno. Passou muito tempo até que, ao invés de gritar, o que eles faziam lá? Reclamavam dos próprios problemas. Vamos lembrar André Luiz em nosso lar, 8 anos em região umbralina? Ele xingou, ele blasfemou, ele reclamou, ele se deprimiu, ele chorou, ele ficou estacionado. Ele passou por todas as etapas de dor e sofrimento, como esse sobrevivente aqui. Até que chega o ponto, no caso desse relato aqui, ao invés de gritar, eu resolvi rezar. E pedir a Deus o socorro. Aí sim, aí eles chegaram. Voltando para André Luiz, lá no livro Nosso Lar. Em um momento ele não aguentava mais. Chegou esse momento em que ele, que não sabia rezar, eleva seu pensamento não a Deus, mas a uma entidade superior, pedindo socorro. Como ocorreu aqui, nesse relato, acontece com André Luiz e acontece com qualquer um. Quando, de fato, o arrependimento e a sinceridade, elas iluminam o interior do espírito. Aí sim, aí eles chegaram, não eram bombeiros. Claro, no estado em que ele estava, ele achou que eram anjos. Depois que a razão o visitou,
que a tranquilidade o visitou, que a calma o visitou, ele percebeu que eram enfermeiros de um pronto-socorro espiritual, de um hospital espiritual para onde ele foi levado. Ele passou um tempo depurando tudo o que ele construiu no plano físico. Isso é importante a gente ter sempre no horizonte. A tua caminhada é uma construção. Essa construção, como se fosse uma ponte, vai te levar para qual outro lado? Essa ponte vai te ligar ao quê? A ponte que ele construiu ligou ele a outras pessoas que se comportavam como ele. Haverá um resultado dessa construção. Então, a primeira parte, ele nos relata o que aconteceu com ele. O tempo e o sofrimento, o cansaço de gritar e sentir estar queimando, me trouxe de volta para Deus. Nós, você, qualquer um deste planeta, irá retornar para Deus. Porque é de Deus que nós saímos. Não precisa desenhar isso. Isso é muito claro. Todos irão voltar para Deus. O bandido mais perigoso, o mais violento, o mais brutal. O ateu, o agnóstico, todos voltarão para Deus. Porque um dia, o cansaço, como visitou a ele aqui, irá visitar aquele que luta contra o imponderável, que luta contra a nossa natureza, que é divina. É isso. Eu não consigo lutar contra o mar, contra a correnteza. Eu não consigo lutar contra o vento, contra o sol. A natureza, ela se impõe. Deus se impõe sobre nós, sem violência. Porque o tempo de Deus é a eternidade. Deus não tem pressa. Mas ele deixa que o sofrimento e a dor visitem cada um daqueles que se afastam de Deus. Nós nos afastamos de Deus. Nós. Ninguém nos força a esse afastamento. É o livre-arbítrio imperando. A gente se afasta porque é mais gostoso vivenciar aquela coisa transitória, momentânea. É mais interessante eu cuidar de mim do que cuidar do outro. É mais importante que a minha família tenha sucesso do que a família do outro. E dessa maneira a gente vai se afastando. Vai se afastando. Eu não pratico nenhum serviço voluntário. Eu não sou caridoso. Eu não observo as coisas do espírito. Eu não procuro elevar minha moral. É o afastamento de Deus. Tem consequência. Dor e sofrimento. E reencarnações múltiplas nas quais o espírito precisa mergulhar para quitar seus equívocos e buscar a sua elevação. Logicamente que ao desencarnar via incêndio, é uma expiação, atrelada a uma ação que esse sobrevivente teve em alguma de suas reencarnações pretéritas. E após tanto sofrer, resignado, mas envergonhado, resignado, mas envergonhado, me volto para o Pai.
que não me julga, que não me pune, apenas me acolhe, me socorre e envia anjos para cuidar de mim. Esse é Deus. Esse é Deus. O Pai que não julga, o Pai que não pune, o Pai que acolhe, que socorre e envia o homem para cuidar do homem. É assim que Deus age em nossas vidas. Até quando vamos viver apenas preocupados com nós mesmos? Pense sobre isso. Até quando nós, eu e você iremos viver apenas pensando em nós mesmos? Até quando? Assim como ele diz aqui, no seu relato, que ele não tem autoridade nenhuma para falar, eu também não tenho autoridade para falar. Mas como ele alerta, eu também desejo alertar. Que não é Deus que nos abandona, somos nós que nos afastamos dele. E vivemos apenas para nós mesmos, alimentando o nosso egoísmo. Ele esperou a dor para se lembrar de Deus. A dor o trouxe de volta a Deus. Você vai esperar a dor te visitar para você retornar a Deus? Nós podemos fazer diferente aqui e agora. Se você está vendo este vídeo, você tem possibilidade de mudar o que você é. Ainda há tempo antes do seu desencarne, que virá ou amanhã ou daqui algumas décadas. Mas não, nós não podemos esperar e contar com o tempo a nosso favor, porque o tempo, ele é uma medida na qual nós não temos controle. Cuidemos agora desse minuto, desse segundo, de iniciar uma mudança urgente em nossas caminhadas, poupando-nos, como ele diz aqui, de sofrer como ele. É uma questão de decisão. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Muita paz, muita luz. Salve o nosso Mestre Jesus.